Conheci o Paulo, poxa, meu pai tinha um costume maravilhoso. Toda semana ele comprava um disco para mim, no mercado que tinha lá em Porto Alegre, pertinho de casa. E assim ele foi me mostrando muita coisa de música. Piazzolla eu conheci assim, o próprio Baden, o Jobim, e o Paulo também. O pai me levou um dia para comprar um disco e apontou assim, falou, esse cara aqui, tá, babá. Eu vim para casa, ouvi e fiquei maluco. Fiquei apaixonado. E não esperava um dia de poder tocar com ele e criar essa parceria. Foi mais ou menos assim que eu conheci. Pessoalmente foi em Porto Alegre também, numa homenagem ao Radamés, né, que ele foi tocar um número, ele, se eu não me engano, com o Benjamin Taubik no piano. Era uma coisa assim. Show muito lindo, lá que a gente teve a oportunidade de... Muito rápido, né? Foi uma coisa muito, muito rápida. Eu vi o Yamandu lá no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, quando eu fui uma vez tocar o Radamés. Aí ele estava muito ocupado conversando, né? Estava falando eu tava ali com uma coisa séria. Devia ser dinheiro, né? Por quê? Porque o músico, quando fala sério, só fala de dinheiro. Que barbaridade. Eu não me lembro. Sei que foi uma noite linda. E também foi quando, num show lá no Rio, no Rival, o Armandinho convidou a ele e a mim também. Isso. Aí nós nos encontramos e fiquei surpreso de ver ele tocando tanta coisa bonita, inclusive coisas que eu já tinha gravado. Isso. Aí daí partiu a aproximação, né? Aquele disco que ele fez com o Rafael também. Legal falar disso, porque o pessoal fica comparando muito, uma coisa que não tem comparação, né? Minha maneira de tocar e tal. Eu sou um gaúcho lá dos Pampas, né? Me criei tocando chamamé e chacareira, e nego às vezes fica comparando com o Rafael. Esse disco do Rafael eu tirei inteiro, de cabo a rabo, assim, um dia pensando, um dia se eu cruzar com o Paulo Moura, eu vou estar com o repertório afiado na mão. Foi uma estratégia. Fazem essa comparação, mas, como você disse, você sabe, o Rafael teve uma dentro da caminhada dele musical, ele encontrou também a música flamenga. Isso. Então, isso deu abertura para muitas coisas, quer dizer, muita fusão de música brasileira no violão com... Isso. Com esse tipo de música hispânica, né? Radamés Yatali. Todo músico tem Radamés como um ídolo, né? Eu tive uma grande felicidade de ter gravado um disco só com composições do Radamés. Foi lá pelos... deve fazer uns 500 anos. Não faz tanto assim, Paulo. Não faz tanto tempo. Faz pouco tempo. Um disco que é uma pérola, uma coisa. A gente estava ouvindo na casa dele esses dias. Esse disco é um absurdo de lindo. Paulo tocando alto, né? Tocando sax alto. Radamés, o time também, muito fraco, né? Radamés do piano. Baden no violão. Só fazendo acompanhamento. Muito engraçado. Só fazendo as harmonias. Nada de saliência, nada. Só obedecendo ali o que estava armado. Muito lindo esse disco, genial. Tem aquele choro do Radamés muito conhecido, que é Remexendo. Ah, você toca aquilo? Como é que é aquilo?
Eu tava fazendo parte. O Paulo me convidou pra fazer parte de um show Eternamente Baden. Que ele montou e tal, e me convidou pra fazer uma participação nesse show. E nesses ensaios na casa dele, inclusive uma casa muito agradável, lá em São Conrado, a gente tava uma tarde assim, a Alina tava junto, a esposa dele, e eu tava tocando músicas latino-americanas. Eu comecei a mostrar pro Paulo, Paulo, porque eu. Como eu já falei, já sou gaúcho, me criei tocando essas coisas, né? A gente tem essa cultura lá embaixo de tocar a música da fronteira naturalmente, assim, como se fosse nossa. E que é, né? Eu acho que, no fundo, também é nossa. E eu comecei a tocar para o Paulo essas músicas e a Lina veio com um nome na hora. Por coincidência, um nome que existe na letra da Violeta Parra, aquela Graças à Vida, que ela fala o seguinte, que perfeito distingo el negro del blanco. Né? E ela falou essa frase, El Negro del Blanco, e a gente, opa, que nome bonito. Quem sabe a gente alimenta essa ideia. E aí eu comecei a passar as músicas que eu conhecia para o Paulo, ele também dando sugestões e tal. A gente fez muito rápido esse disco. A ideia surgiu de uma necessidade que eu tenho, não sei se por idealismo de jovem, idiota, mas por vontade de falar, de bater um pouco nessa tecla que é da América Latina, né? Que a gente se sente longe, né? E na raiz está muito perto, a gente faz parte desse mundo, esse mundo faz parte da gente. O povo latino-americano é muito parecido, inclusive nos problemas. E essa música surge da água, surge do índio, surge do negro, dessa mistura que é feita aqui na nossa América, no nosso continente. Essa ideia de mostrar isso, e o Paulo adorou, e eu acho que tinha vontade de tocar esse repertório, né? É, há muito tempo já pensava em fazer alguma coisa com música chamada latina. Eu não sei porque nós também não somos latinos, né? Isso é, é uma coisa, é engraçado. E então, a oportunidade foi boa, porque já estava demorando muito tempo pensando, talvez boleros. Eu já fiz um disco de tangos e boleros uma vez. Também foi mais ou menos naquela época, dos 500 anos. foi em 1960, por aí. Então, queria fazer uma outra coisa mais bem elaborada, melhor elaborada. E é um trabalho como a gente fez agora. Duerme Negrito. Thank you.
Nasci em São José do Rio Preto, aqui no estado de São Paulo. Meu pai era mestre de banda. Meus irmãos mais velhos eram músicos profissionais quando eu nasci. Até já estavam no Rio de Janeiro como profissionais. E então, desde pequeno, a minha vontade, meu sonho era também ir para o Rio de Janeiro, né? E foi assim que eu estudei. Primeira coisa? Ah, foi visitar. O que eu queria mesmo fazer era visitar os cassinos já estavam fechados, mas visitar os lugares onde esses músicos, que eu já conhecia de nome, e que tocavam nas orquestras, e os maestros, maestro Zacarias, maestro Oswaldo Borba, queria conhecer todos eles. Então, foi realmente isso que eu quis ver. Depois é que foi Pão de Açúcar, mas era isso que eu pretendia, queria. Jacó do Bandolim? Simplicidade, que é o nosso lema, né, Paulo? É isso, Nosso lema é simplicidade. We'll be right back.
Bom, João Pernambuco eu já ouvia desde pequeno, desde menino, em São José do Rio Preto, eu ouvia através de apresentação de rádio, né? Tocava sempre, tocava um cantor, tocava um instrumentista, aí vinha sempre um João Pernambuco e quase sempre essa música. Aí quando nós estávamos escolhendo as músicas para o disco, aí eu me lembrei dessa. Isso. Que em violão fica lindo, né? É. E então foi. Acho que foi uma boa maravilhosa, um palpite, uma música, né? Poxa, essa música é um hino, né? No meio dos violonistas. É. Gafieira, eu comecei tocando gafieira, quando comecei a tocar e tudo, me chamavam para tocar, sempre tocando gafieira. Hã? Eu acho que tinha esse nome, era gafieira mesmo. Era gafieira. Depois eu fui convidado para me profissionalizar, vamos dizer, para ter um contrato. Deixei por muito tempo de fazer gafieira. Aí toquei, depois entrei para o Teatro Municipal, fiquei lá uns tempos tocando na ópera.
quando eu resolvi sair do Teatro Municipal, porque só música clássica para mim não satisfazia só. Então comecei a tocar gafieira de novo. Aí toquei lá no Elite, depois fiz um disco. E tenho a alegria de, com esse tipo de música, eu poder ter tocado, levei em várias partes do mundo, levei nos Estados Unidos, lá no Parque, Central Park. Tocamos também lá em Paris. E, então, isso tem me dado alegria. Fiz uns dois discos de gafieira. É um tipo de música que você... A gafieira pode tudo. Você pode tocar samba, focas, pode tocar jazz, principalmente o jazz antigo, né? Que é mais dançante. Choro também com bateria, baixo, que um tipo de choro que, às vezes, o pessoal que é mais radical em relação ao choro não gosta. Por exemplo, não gosta de tocar choro com bateria, com contrabaixo. Eu fico tranquilo com isso porque cheguei a tocar com Pixinguinha nessas formações, de contrabaixo, bateria, e ele adorava. Eu não tenho condição de dar essa informação, porque eu cheguei... Quando eu cheguei, ele já estava no final da carreira. Acho que ele não tocou como baterista no conjunto dele. Ele tocou em outros grupos. Porque ele tocou em conjunto de jazz, né? Lá deve ter acontecido. Eu poderia apostar que fosse o Bibi Ferreira, Bibi Miranda, um baterista muito conhecido da época que... Tocava muito jazz também, mas tocava bem samba. Talvez. Então, a gafieira é isso. É um tipo de música que leva alegria, leva um encontro entre as pessoas e celebração. De modo que é só alegria. Né? Eu gosto. Grandes músicos. Eu toquei com o Luiz Americano na Rádio Nacional. Ele era muito engraçado. E ele continuou. Nos últimos tempos ele fazia os choros, mas ele punha o nome da mulher dele, né? Mas ele tem choros bonitos, como aquele É do Que Há, né? E o Abel Ferreira, também, quando eu comecei, estava ouvia muito o Abel no saxofone, na clarineta, gostava mais dele até na clarineta do que no saxofone. E o Abel também deixou canções muito bonitas. Enfim, são dois músicos, duas referências que não há como um clarinetista ou saxofonista deixar de ouvir, né? Hã? Nicolino Coppia, flautista, clarinetista, saxofonista, foi também muito meu amigo, maestro também. Ele fazia arranjos e ele foi, o Coppia foi talvez o único flautista, ou o primeiro flautista de Bossa Nova. Na época da Bossa Nova ele já estava, vamos dizer, talvez com 70 anos, por aí, 69, 70. Mas, como não tinha flautista que tocasse num estilo assim mais leve e, vamos dizer, não tão... que não fosse tão do estilo choro, assim, tivesse um estilo mais, vamos dizer, adaptável
a bossa nova, adaptável ao tipo de música, vamos dizer que tinha um sabor jazzístico. Então ele era o ideal. E foi ele que marcou muitas gravações de Tom Jobim, de Vinícius de Moraes. O flautista é o Copinho. Só quando é muito desafinado aí não é ele. É. Aí Barroso, viajei com ele para o México. Não tenho tanta lembrança dele porque o Ari Barroso, quando encontrava com ele mais ou menos de tarde, assim, 5 horas da tarde, ele já tinha bebido alguns uísques. Talvez não se lembrasse, né? acho que ele nem sabia que eu tocava na orquestra dele. Mas era uma pessoa admirável, assim, todo mundo gostava dele. Lá no México ele era venerado, né? Toquei na orquestra dele lá no México. Eu tinha 19 anos na época, até completei 19 anos no México, tocando na orquestra dele, tocava no Teatro Lírico. E um dia decidiram, me escalaram para fazer um solo de Tico-Tico no Fubá, só eu e o pandeirista na frente. Aí solávamos, fizemos algumas vezes. Você sabe, um menino de 19 anos não tem tanta responsabilidade assim. Eu bebi algumas coisas um daqueles dias e tinha uma nota super aguda que eu terminava no final. Enquanto eu dava aquela nota super aguda, sustentava, que não é muito fácil, o pandeirista também jogava o pandeiro para cima. Então, quando eu fechava a nota, ele segurava o pandeiro e continuava rolando. Nesse dia, devido à situação, eu não atingi a nota e fiquei um pouco envergonhado. Então, olhei para o pandeirista que estava olhando para cima, abracei ele. Enfim, pode ter ideia do que aconteceu. Que coisa maravilhosa, tio. Foi assim. Uma passagem da vida. Mas era assim, o Ari Barroso, ele dirigia a orquestra, tocava piano e montou um show muito bonito. A mão esquerda. Era aquela mão esquerda tradicional, né? Ele tocava, fazia o baixo, tocava aqui a melodia e a harmonia. Então ficava aquele som que eu acho que o Abel, muita gente gostava de fazer parecido com ele. Né? Por exemplo, o Bené Nunes gostava de tocar um pouco parecido com ele. Teve grandes composições, muito bonitas, né? Conheci. Saxofone. Tá bonito isso. Então toca aí.
mas falar do Baden, nossa senhora, é difícil. Eu, como eu falei, aquelas coisas que eu tinha em casa, uma vez por semana tinha um disco para ouvir, né? Nessas semanas maravilhosas, o papai me apresentou o Baden, um disco duplo dele. E eu comecei a tirar as músicas, foi a minha grande influência assim, de violão brasileiro. Muito mais que Rafael, até. Eu ouvi muito Baden, pela maneira que ele era natural, assim, não era muito preocupado com as coisas, assim, por exemplo, as gravações ao vivo dele, né? Tem umas que tem uma qualidade mais ou menos, outras têm uma qualidade ótima. Ele não importava, o negócio dele era tocar. Ele queria tocar gravações ao vivo que são impressionantes. No Olympiá de Paris, em 73, uma improvisação, uma coisa brasileira, assim, um cara que levou o violão brasileiro para o mundo. Sem igual. Muito preocupado com composição, né? Preocupado com deixar uma obra bonita. Uma figura que eu acho que transcendeu o violão, assim. Ele era um grande violonista porque tinha essa facilidade e tal. Mas sabia a importância de outras coisas também. As parcerias dele com o Vinícius. O pessoal não conhece muito o Baden, compositor, o que é uma pena. Fica muito, muito ligado à história do violão e tal. E se esquece de coisas lindas que ele tem com Paulinho Pinheiro, Paulinho César Pinheiro. Poxa, coisas com o Vinícius, né? Os afro-sambas. É engraçado que nos ligou, né? Essa história com o Paulo foi, né, de um show que a gente só tocou Baden, né? As músicas eram eternamente Baden, a gente tocava aquele... O Choro do Metrônomo. Um mestre. Eu toquei com ele. Toquei duas vezes com ele. Sou amigo dos filhos que estão aí tocando pra caramba. O Felipe e o Marcel. Tenho o maior carinho e respeito pela história dessa figura que, nossa, nos engrandece como brasileiros, né? Isso. Eu conheci o Baden antes dele ficar famoso, né? E tinha um lugar lá no Rio, lá no Plaza Hotel, que tinha umas jam sessions toda segunda-feira. E o Baden ia lá também, eu ia. Ia muita gente, Dick Farney, Ed Lincoln. Ele tocava baixo, é isso? Ele tocava, mas lá ele gostava de dar canja de contrabaixo. Tocava baixo. Então, e também gravamos muito tempo juntos, na S.A. Vitor. Gravamos em outros lugares, bailes, fizemos bailes juntos. E ele me falou, na época, estou fazendo umas composições com Vinícius. Se não tivesse essa dor... E se não tivesse sofrer? Eu ouvi aquilo, achei muito interessante. Mas não esperava que fosse uma coisa tão importante, né, para a nossa música. Porque esses afro-sambas são, de fato, um monumento, né, da música popular, né? Thank you.
El Negro del Blanco. É um tema que eu fiz há um tempo atrás. Ele tem um ritmo 6x8. Eu penso que meio colombiano, meio venezuelano, uma coisa assim. Um swing de mão direita, né, de violão, que leva a essa coisa. E uma melodia feliz um pouco.
Música.